Olá, boa tarde, tudo bem? Eu sou o Wander Soares, fotógrafo. Veja bem, se você chegar numa localização e tiver uma tempestade terrível, você não perderá as suas fotos. Faça você também o seu ensaio fotográfico dentro do seu veículo. Olha isso, sorrindo, muito bem. Isso, sorrisinho, mãozinha na barriga. Olha só, está linda, sensacional. Isso, beijinho, muito bem, muito bem. Parabéns, você está esbelta, você está maravilhosa. Isso, exato, vamos lá, vamos clicar. Isso, muito bem. Você não perderá o seu dia de fotografia, o seu ensaio dentro do seu veículo. É o melhor ensaio que você terá na sua vida. Wander Soares, fotografia.